Só deixar aí gravando. Tá gravando? Tá. Então, galera, agora a gente também tem, essa lanterna aqui. Ela carrega na tomada. Você pode fazer. E aqui, você liga. Tem uma de potência 1. Vocês não estão vendo? Tem 4 pinos aqui, ó. Tá vendo? Quando você acende, só acende um, ó. Só acende um, galera. Quando você acende, só acende um. Agora, assim, acende os 4. Vai forte. Galera, vocês estão vendo ali, ó, na lanterna? Na frente. Aí, galera. Que é o sítio, galera. A gente tá no sítio. Aqui, ó. Só deixa eu chegar mais perto aqui. Olha aqui a fogueira. Ó, eu vou estar acendendo. Por que vai acender uma fogueira? Você viu? Hein? Sai de perto. Por que vai acender uma fogueira? Porque acho que a gente quer ficar massa toda noite. Que a gente fica lá toda noite. Ainda essa partida. Você tem que fazer isso com pinheiro. Com aqueles negócios lá de pinheiro. De galho de pinheiro. É de sapé. Então, agora vocês vão ver como é que ela tá. Olha ali como ela tá. Essa lanterna aqui tem 2 pontos. Foi muito massa no real. E daí já tá com calor. Não, tá vindo pra cá. Vai demorar ainda. Vai demorar. Davi, sai de perto. Mas sim, a gente vamos sair. Tá gravando? Chegar aqui mais perto. Vamos fazer o seguinte, vamos sair daqui. Ó, vou dar zoom aqui pra vocês, ó. Olha o fogão. Gente, dá pra assar um peru com isso daí. Ali é do chão. Eu vou te assar aqui. Olha a altura do chão. Agora olha ali a altura da onde que tá indo a fogueira. Daqui dá. Epa. Parece vagalume que tá saindo. Aqui veio vagalume de noite. Cuidado pra ver se esse foguinho aí ele machuca. Não machuca. Esse daí não machuca. Tá aqui, ó. Olha, tá. Galera, vocês não tem noção das fogueiras. Ó, muito fogo. E onde tava a mãe e meu pai? Assim. Quê? E onde tava a tia Andressa e o pai? Epa. Não sei também. Minha mãe é tua tia? Hã? Minha mãe é tua tia? Não vai. Claro que não. Eu sei. É sua amiga, né? Foguinho que machuca. É. Quem? É sim, na verdade, Quem? a sua mãe é minha tia. Nossa, lanterna aqui. Nossa, é o JP! É o JP no vídeo do... Robin. Galera. Deixa eu ir tocando. Fala baixo também, né? Que segredo o JP. Deixa eu ver. Meu Deus! Olha aqui que fogão! Agora é escada até chegar Para, perto. Ih!
dá pra chegar mais perto. Tá vendo? É muito quente, galera. É muito quente. Tá muito quente, galera. Então, ele foi. Ué, mas é até melhor, né? É até legal. É até melhor, é até legal. Porque daí, ó. Olha ali o galo. Olha ali o galho. Galho da árvore, assim, nossa. Aqui, ó. Olha o galho da árvore sendo maçã. Tá queimando. Ali, aquele galho da árvore. Então, galera, eu não vou gravar mais. Quase que minha bateria já tá acabando. E a fogueira já tá apagando, né? Então, tchau. Gravou, galerinha. Gravou?